muda a roupa aí, sai de serviço e pronto. Aliás, nem sai de serviço. Fardado. Ah, eu quero ir fardado pra ver o quanto eu sou fardado da lei, entendeu? Ô, oh, aqui em Nárnia, velho, eu fui num batalhão de choque aqui, passei aqui perto, tinha uma Fox, cara, com uma M4, uma T4 da Taurus, sabe? Nossa. Ô, rapaz. Ô, bastão. E aí, galopeira, como é que tá aí, meu querido? Deixa eu sair aqui, deixa eu desembarcar aqui, o cara tá meio estranho. Você viu só, cara? Eu só saio da via aqui, vou te pegar pelo braço, tá, meu querido? Racionais e da louca MC, hein? O senhor tá, meu querido, tudo bom? Será que não vieram fazer uma preta aqui? Tá com droga aí, meu querido? O senhor tá usando droga aí, no meio da via aí? Aí, não, ó. Eu tô ajeitando o bagulho aqui, não quer. Será que não viram fazer uma preta aqui? O que você acha? Depois dessa eu vou até fumar um cigarro. Ah, é? Entrei ontem na cidade. Não pode usar máscara na cidade, senão vai dar ruim. E o chapéu pode? Chapéu? Olha esse chapéu de cowboy aí, tu tem... Aí tá top. Puxando o grau. Vou dar uma volta. Puxando o grau. Dá a volta o quê, rapaz? Tá louco? E como que tira a máscara? Aí. É, tem que cuidar. Como olha, e o outro botou no meio da rua, a Hayabusa. Ó, rapaz, meu querido. Peraí que eu vou estacionar lá na VT. A música tá boa, mano. Só tira do meio da rua, por favor. Barreira espaço R. Tirar a máscara aqui, passa. Barra barreira espaço R. Vai fazer Brits aí, vai. Cara, tu quer fazer aqui? Eles vão fazer na onde? Não. Alguém vai fazer. Ô, vou ali na lojinha tirar a máscara então, hein. Alguém vai fazer? Não, tranquilo, meu querido. Vamos ver o que você pode fazer, peraí. Quer que eu tire pro senhor aí? Eu tiro pro senhor aí, se quiser. Deixa eu ver aqui se eu consigo tirar pro senhor. É, máscara. Acho que eu tiro aqui. Ele quer tirar a máscara, né? Uhum. Ele quer. Mas. Não, rapaz, não é assim, mano. Pô, chapéu. Ele não tirou, não. Essa cacetete é aí é de policial, é? É, eu tava falando pra ele. Como é que. É, não é remáscara aqui, Johnny? Ó! Oh, que isso, cara? Essa música é de meliante? Gostei da música, hein? Agora eu vou ficar nessa sobrinha aqui só curtindo o rap. O cara saiu, mano. Me solta. Ele tava errado. Sempre a pampa, com Deus e minha banca. Quer fazer blitz? Aqui? Tem que ser um barra barreira. Bora lá no negócio tu. O que você quer? O quê? Oi, cara... eu. Meu Deus, tem nem... O que você vai falar pra polícia? Sabe... Cara... Tá roubando moto aí, seu polícia. Mentira. Pegou lá na praça. Vocês que tava na Blitz? Miliante. Tá roubando moto ali, ó. É o quê? Rapaz. Ó, o senhor tá preso aí. O senhor tá preso tá por muito ter bonito. Muito bonito com esse cabelo aí. Não entendi. Vamos lá, mano. Você tá muito nervoso, cara. O que tá acontecendo com você? Eu tô alterado. Tá batendo os tiques em mim, do nada bateu. Ai, desculpa, é tique. Tá dando tique. Oi, Steve, que é isso, Steve? Tá dando tique em mim. Não, eu quero 5 mil pra pagar meu tratamento agora. Que isso, 5 mil, até eu roubo. Olha o outro. Ô, iFood, calma aí, meu iFood, calma aí. Foi mal, é tique. Olha esse cara, velho. Necessidade, quem quer passar necessidade, andar a pé e ver o boy. Fica, bora se embora daqui que o povo vai roubar. Também, parceiro, tá. Mas tem arma, tem crack, disposição de sobra pra assaltar nós tem parque. Olha lá, mata ele lá! Que é o que, rapaz? Parou a briga. Tu é nosso parça, só pela música tu pode bater nesse cara lá. Rebenta ele, Zá. Nossa, viado, bando de filho de uma puta, seu arrombado, você estragou minha... Mete o pé daqui, vagabundo. Dá tira aí, seu filho de uma puta, seu arrombado, desgraçado. Toma no meio do seu cu. O cara tá bravo. Derruba. Tira aí, cuzão, seu arrombado. Derruba iFood. Isso aí, food, quer dar fuga em mim, rapaz, lá, ó. Aí eu pego ele. O policial... Parabéns. Oxe, caiu aí, cara. Que foi isso? Você tá tudo errado que aí, isso, parceiro. Cara? Tá xingando a polícia isso ali, mesmo. Mano? O que aconteceu? Com certeza. Tu estragou minha. Aí. Irmão, que trabalhando, cara. Tu estragou polícia minha moto. Tá trabalhando aí, aí você pega e faz isso aí, cara. Que isso? Rouba a moto do cara. Eu vou atrás. Ele eu pego.
Boa, atropela aí, parceiro. Você tá de parabéns, irmão. Parabéns. Você tá mais do que abusando do poder, parceiro. Caiu, cara. Que isso, cara. Caiu. Você tá mais do que abusando do poder. Essa moto é uma bosta. Pega essa moto aí. Nossa, só é a melhor. Isso mesmo, abusa do poder aí. Abusa do poder. É nóis, tamo junto. Satisfação. Otário. Qual é, me leva HP. Sai fora, rapaz. Até acho que eu não sei que você vai roubar meu carro. Já tá abusando do poderzinho aí, minha vida tá baixa, mano. Não, é sério, minha vida tá baixa. Sai fora. Ô Zé, vamos prender essa moça aí, ó. O que ela aprontou? Que isso, eu acho. Deixa ela, Zé. Achei que Só vamos levar esse rapaz aqui no HP ali, vamos ajudar. Você quer minha namorada, Zé? Ah, ela que você tava falando lá, que traiu você, foi? Não, essa não. A Trail é a ex, entendeu? A Trail é a ex. QAP Central VTR01 iniciando o patrulhamento. Qualquer QR ou QRR jogar na rede, que é sério? Ele quer roubar a viatura aí, ó, esse cidadão aí, ó. Negativo. Que isso, cara? Quer roubar a viatura lá, ó. Abusa muito do poder, parceiro. Por que que tão zoando assim? Não, assim. Vamos salvar o amiguinho ali que foi roubado a moto dele. Opa! Essa tua viatura tá deslizando demais, mano. Deve ser os pneus, mano, não? Olha isso, nossa, cara! Calma aí. Perguntar se ele lava dinheiro, calma aí. Ô meu, se eu for expulso da corporação, vocês vão ver. Não. Oba! Fala aí, meu senhor. Tem drink aí? Vixe, sério, mano? Você não fez isso, aí não. É complicado, né, mano? Ué, cara, não tem não? Tequila, pá, uma vodka. Eu tô querendo uma, cara. Um Lindenberg aí. Tem o... Na verdade, mano, eu queria mesmo um café. Pô, café tem, mano. Tem. Passar pra tu aqui, ó. Um cafezinho aqui, ó. Aí, ó. Me manda aí o café. Ó, o café. Aqui no banco. Aí, ó. Ó o café aí, ó. Que isso, ignorante? Eu vou dar um taser nele, peraí. Calma aí. Tá bom, o cara deu mesmo, mano. Vambora. Cara, até bom de vir aí. Porra. Que isso, cara? Xixi em cima da viatura, você viu? É sacanagem. Eu vi. Cara, sequestra aí, ó, velho. Quem é que tu falou, Johnny? Que o Johnny que foi sequestrado? Quem que foi sequestrado? RV... Esse... Ah, não. RV4. Ah, rapaz, aí. Só leva lá no HP, faz favor. Só larga ele ali. Hitman, opa. Que isso, bombado? Coisa feia. Oi? O que você tá fazendo com o cara aí? Quem vai resetar o servidor vai perder tudo. Ah, é? Não tem médico não. Não tem médico não. Tem médico não? Tem não, tem computador lá. Não, eu peguei só algumas coisas aqui dele. Os caras roubando ali, velho. Roubando os mortos, mano, é foda. Tô com sede, ela tá toda bugada. Opa, policial. Aí, chega. Tranquilo? Eu mesmo. Tranquilo. Tá no trap, hein? Alô? Não. Precisando de alguma coisa aí, mano? Só cumprimentar mesmo aí, ver como é que tá aí o trampo, tá ligado? Certinho, legal, chuchu, beleza. Pegando muito safado aí? Muito safado, nossa. Eita, feia. Pô, cadê o Johnny Bravo? Tem não, cadê? Ele não tá na VTR aqui, mano. Deve ter caído. Ah, vai... Vai dar um rádio pra ele? Vai dar RR aí daqui 3 minutos, mano. IAP, Johnny Bravo, não escuta? Onde é que tu tá, homem? Oba! Oi, posso te ajudar, doutor? Opa. Vou encostar aqui. Pode sim. Vai ser alguma coisa errada? Não, eu tô querendo café. Aconteceu. Café? Tem café aí? Pô, calma, vem aqui rapidinho que eu vou. Um cafezinho aí pra nós, vocês não têm? Pera aí, um segundo aqui, ó. Vou botar uma barreira aqui pra vocês. Pai, tu faz hora tentando procurar um lugar pra tomar um café. Aqui, ó, deixa eu dar um café pro senhor aqui, pera aí. Pai, tu. Doido de tomar um café, rapaz. Não fala pra ninguém, seu filho. Pode deixar. Fica tranquilo. Vai ficar tranquilo. Quer uma água, seu polícia? Quer uma água? Não, só esse aqui já ajuda demais, rapaz. Nossa. Quer um lanche, quer um hambúrguer? Não, tá tranquilo. Certinho, tá legal. Tá certeza? Chuchu, beleza. Beleza.
Ih, caiu da moto, não. Caiu lá, o da moto, olha isso. Parece que é doido, caiu da moto. Pera aí, pera aí, cara. Que o da moto é lá. Foi comprar ros... Eita, menina foi comprar sozinho, rosquinha lá. Pra vocês, doutor, ali. Doutor, doutor, que o da moto não. Lá, ó. Sozinho. Tia, vem cá, vem cá. Derrubaram ele lá. Pelo bom trabalho aí de vocês, tá aqui, ó. Valeu. Ah, obrigado, Donuts. É, pô, aqui, ó. Eita, como é que é? Ah, tu entregou. Calma aí, deixa eu dar pro Pupu aqui. Aqui, doutor. Muito pega obrigado. Obrigado, hein? Nossa. Do Noronha. Oh, trouxe obrigado. Café mesmo, mano. Muito obrigado, hein? É nóis. Muito obrigado. Aqui, ó, a rosinha do Noronha. Come com delicadeza. Desejo vocês é uma ordem aqui. Aqui é a nossa melhor casa de drinks, hein, mano? Depois valeu. Eu volto muito obrigado. Um cafezinho, é tá? É nóis. Valeu. Obrigado aí, valeu. O cara caiu aí, ó. Caiu lá, ó. Caiu aí, ó. Olha lá, caiu de cima da bicha, rapaz. Você é louco, rapaz. Ele caiu lá, ó. Você viu? Ah, pior que ele caiu, velho. Caiu meio mal lá. Ah, agora te ganhou uma ação. Deixa eu ver aqui. Cadê o Johnny Bravo? Pronto, eu acho que cara, tem um cara. Foi, rapaz. Não sei, cara. Ele tá numa outra VTR, eu acho. Eu não entendi. Doideira. Pegou, pô, um Budapeste na escuta? Budapeste não tá online. Gostei desse Porsche aí. Vamos ver se tá aberto. Será? Eu saí. Ai. Ó, o Zé aí, ó. Dragado, ó o cara tá te chamando aqui. Eu? Que é a P, tô na escuta aí. Tá matando aí, mano, vê se tá aberto. Ele não tá na rádio, eu tô aqui com ele. Pode prosseguir aí. Não, tá comigo, tira o baixo aqui. Tranquilo? Ah, beleza, então. Tá bem legal aqui. Meter marcha aqui. Onde é que tu tá? Que a gente tá te procurando aí. Vamos na praça lá, aquele que o Johnny Bravo tá aí. Vou chegar lá agora. Aqui tem ida praça aí com o Zé, que é Sally. Tô chegando agora. Tamo na praça aí. Eu não tô enxergando nada, velho. Cadê ele? Cara... Opa, podem descer do veículo aí já. Ih, rapaz, que isso? Você tá andando do meio. Não, não pode ser do veículo, todo mundo mandando beijinho, mandando beijinho. Beijinho. Aí você tá querendo demais. É. Ah. Ai, é menina ou menina? É os dois. Não acredito, sério? Seríssimo. E vai ser ruivinha? Medida, os medida, dois. Medida. É, tem uma namorada ruiva, maravilhosa. Não, oh, que gracinha. Ai, que coisa boa. O cara tá segurando aí o cara no cabelo. Tu prefere cabelo longo ou curto? Ah, longo. Metade. Longo, mas se sua esposa cortar o cabelo, tu termina? Não. Ah, só fica careca. Né? Não, também não, mano, cara. Eu também não, mas quem terminou foi ela. E ela ficou careca. Policial, fala pra ele. Mamãe e papai. Terminou porque eu cortei acertar. O cabelo, você acredita? Eu não acredito. Não, quem acredite. Quem foi isso aí? Acredite. Não. Meu marido aí, ó. Não, de mascarado aí, ó. Eu não terminei. Eu só brinquei. Ela foi e terminou comigo. Ah, não, é assim, cara. É assim, ó. Uma coisa que tem que aprender, cara. Mulher sempre tá certa, velho. Não adianta se tá errado não. Tome. Aí, ó. Diz que tá errado, não adianta. Me ajuda. Papai, você tem que acertar com a mamãe. Esse tipo de pessoa aí, ó. Ele é trai, tá? Toma cuidado. Trai. Ah, meu tá Deus. Falando besteira. Aí, ó. Perdeu o veículo, pateta. Aí não, mano. Guardaram meu carro ali. Ai, se guardaram aí. Guardaram o carro, rapaz. Vamos brincar de qual carro aí, meu querido. Já falta só 5 minutos pra dar o RR. Terremoto. Dá tempo de eu ir lá colocar um cabelo mais curto. Pneu todo arregaçado. Pega qualquer carro aí. Vou deixar que eu pego aqui. Supra? Bom, hein? Esse é bom. Não. Gosta? Ó. Oxi, você guardou meu carro? Foi sem querer querendo. Ah. Isso é uma ignorância, tá? Eu vou pegar um taser aqui. Sem querer, querendo. Ó, oh, que eu tô gestante. É ignorância isso aí. É rapidinho, só se tira o carro aí. Pronto. Lá no outro. Vambora. Vambora. Esse aqui é acelerel, hein? Ah, esse era bom quando tava 500 pois por hora. É, agora não tá andando muito bem, não, hein? Não vai nem a 300, eu acho. Ah, tinha que ver o Tesla nosso da Gara, velho. O nosso Tesla da Gara tá uma merda, velho.
Eles tinham que arrumar melhor, isso, né? Na prefeitura. É, era melhor. Pode até botar menos velocidade, sabe? Mas ele tá. Não tá chegando a 300, eu acho. 320 aí só. Foda, pô, não compensa. Né, não. Tá louco, velho. O pessoal tem que ajeitar isso aí rápido, senão vai dar. A gente tá só naquela Range Rover lá. É bem ruim. Nas outras cities aí, o pessoal vai em Subaru, essas coisas assim, sabe? Aí é massa. Aí é foda, mano. Porra, o que foi aquilo? A moto explodiu. Ah, tá. Só vi isso. Rapaziada, o servidor acho que já vai até. E aí, Emiliante? Emiliante? É o cara, vai cair. Nossa, velho, é pra drift. O cara tá brincando com nós, cara. Casão foda. Ai, cara, caiu. Rapaziada, vou aproveitar que reiniciou a cidade, vou finalizar esse vídeo por aqui pra não ficar um vídeo muito grande. Vou finalizar. Inscreve no canal quando vocês gostam dos vídeos meio diferenciados assim. Tem mais. Vou fazer outro vídeo, então já fique esperto pro próximo vídeo aí, entendeu? Fechou, rapaziada, valeu, falou e fui.